Nossa, ontem eu vi todo mundo falando assim, ah, mudou a cor do WhatsApp, e eu não tava entendendo nada. Eu pensei, tá a mesma coisa meu WhatsApp, o que que aconteceu? Aí hoje mudou de cor, eu tô tipo, mudou a cor do WhatsApp, meu Deus, o que que eu vou fazer na minha vida agora? Não tem mais sentido, eu vou ter que reacostumar a viver. Fala aí, rapaze! Tudo bom com vocês? Aqui é o Carpenedo, e na live de hoje, meus bonitos e minhas bonitas, a gente vai sextar. Sabe como? Vendo o Rich cair. A gente vai continuar o glorioso, o maravilhoso Hallohash. Mas antes, deixa eu receber a rapaz aqui que está chegando lindamente. E aí, meu querido Godira, beleza? Fimose. Fala, Nico BR. E aí, Metal? E aí, meu querido Breno, o homem game design, tudo bom? Cara, se o teu WhatsApp ainda não atualizou, aguarde, vai chegar a tua hora, vai chegar a hora da estranheza. E olha que coisa linda, o Breno mandando aquele resubzinho saboroso, aquele sub mal passado, aquele sub que se aperta com o garfinho sai o sanguinho assim, que vai escorrendo arroz. Que delícia, meu amigo, obrigado aí por 11 meses ajudando aqui o trabalho a continuar. Sextou apenas. Exatamente. E salve Shinkatsuki, beleza? E aí, Pietro, tranquilo, mano? O Ralph comentou aqui hoje e fiquei sabendo que é até às 22 horas, hein? E sei não, hein? Essas tuas fontes aí acho que estão meio equivocadas. Da onde você viu esse rumor aí? Deve ter sido daquele cara lá que só erra os vazamentos. Como é que é o nome dele? Já esqueci agora. Fala, Gleison. O Metal perguntou: se eu summonar o chapéu, você fica com dois chapéus? Sim. O Nico comentou aqui, Carpe, já te disseram que você se parece com o Carpenedo? Ô, esse aí é novo, cara. Esse aí nunca tinha me dito. Né? É bem comum o pessoal falar, ah, você parece com não sei quem. É sempre assim, eu nunca posto foto, né? E aí quando eu posto, metade dos comentários é tipo, nossa, você parece fulano. Eu não perguntei. Desculpa se eu pareço mal educado. Mas é toda hora, bicho. Não aguento mais. Esse aí eu gostei que você me comparou, porque com o Carpenedo acho que eu pareço mesmo. Boa tarde, APS Domingos. O Vumba comentou que eu tô bonezudo hoje. Isso, Breno, é o Jeff Grubb. Ele que passou as informações. Fala, Matheus Delta. Então, Vumba, eu tô bonezudo hoje. Tava esperando alguém perguntar, alguém comentar do meu boné. Né? Porque hoje eu tô com um boné, olha só, da Able Gamers, bicho. Chique demais. Tô me sentindo muito influencer com os recebidos. Tô com um bonezinho da Able Gamers aqui, que faz um trabalho massa demais. Que honra. Tá com esta logo maravilhosa aqui, ó. No meu cerebelo. Mentira, que o cerebelo fica aqui atrás. E aí, Avaré? Boa tarde. Fala, meu grande Doug Russell. Chegou tarde não, chegou cedo, cara. A gente nem começou a jogar ainda, tá tranquilo. E olha só o meu querido Gleison mandando aquele resub crocante agora. Crocante por fora e macio por dentro, de 11 meses. Obrigado, meu querido. Valeu pela força e pela ajuda desde sempre. Tamo junto demais. E é verdade, Ralph, eu fiquei te devendo um crash. Desculpa, hoje eu trago o crash. Sem falta. Sem falta, eu fiquei devendo de ontem. Meti o calote. KKKK. Boa tarde, Electro, beleza? E outro rumor aí do Jeff Grubb, Nico. Esse papo aí de que eu sou um agiota durante meu tempo livre. Sabe por quê? Porque eu não tenho tempo livre. Então vamos jogar, rapazes. Sem mais enrolação, let's bora que Rich não vai cair sozinha, né? Rich não vai deixar de existir assim sem ninguém jogar. Deixa eu finalizar esse cafezinho meio frio, que se deixar vai ficar mais frio, vai ficar pior ainda. Vamos virado na cafeína. Agora que eu tomei o cafezinho, eu continuo com sono, só que mais ansioso. Para isso que serve o café. Ralph comentou que minha esposa ouve tua live comigo todo dia, falou que vai te dar um sub para você fazer ela rir. Olha só. Abençoados. Aí gostamos, hein?
É, Carpe Lives é um programa família também, rapaz. Tá pensando o quê? Fala, meu querido Ramirez. Ele comentou esse Master Chief já gosta de um namoro virtual, hein? Boa tarde. Pois é, o Chief dá uma dó, cara. Que. Não dá nem pra dizer que é um web namoro, né? Ele não chegou a namorar a Cortana. Ficou sempre naquele desejo, no sonho, tadinho. Ou forças aí pro Master Chief. E ó, já emendamos aquela trilha maravilhosa do Reach aqui. Let's bora. A gente parou no meio dessa fase aqui, a Exodus. No meio do fervo, no meio da bagunça, tentando evacuar a cidade de Nova Alexandria. Cara, eu acho massa que os modelos de personagem e as texturas do Reach ainda seguram bem, né? O Wallace JS, seja bem-vindo, obrigado por seguir. Sinceramente. Tipo, óbvio que tem coisas desse jogo aqui, graficamente falando, né? Por ser de 2010, que já envelheceu. Tipo, a iluminação dele já é um pouquinho tosca se comparar com de jogos recentes. Mas os modelos e as texturas, bicho, continua muito bom. Ah, essa parte aqui é altamente recomendada a gente pegar uma jetpack. Vou ter que abrir mão do sprint. Maior hipócrita desse Brasil que fala mal de sprint, mas sempre usa ele. E aí, meu guerreiro Caio Bito, tudo bom? Ele comentou: hoje é dia de virar a noite jogando videojogos. Queria, mas tenho prova amanhã. Triste. Boa sorte na sua prova, mano. E se não der pra virar hoje, vira no outro dia, tá tudo certo, cara. Os meus planos para hoje é assistir filme cult preto e branco. Salve Vitor DKA. O Godira comentou que é o mesmo dublador do Ma Mike Wazowski. Não, não tinha notado isso, cara. Que massa. Ah, só dublagem pica, né? Série Halo. E aí, meu grande Gabriel Prox, bem lembrado, cara. Vamos avisar aqui pra Rapaze que, né, aviso importantíssimo. Ontem eu zerei o Deathloop. E meus amigos e minhas amigas, que jogo maravilhoso. Amei demais. Assim, já tava gostando pra caramba, né? Mas ter zerado agora, eu posso. Eu não sei se eu vou alcançar. Olá, deu. Deu certo. Agora eu posso falar com mais propriedade, né? Amei demais. Eu vou confessar que o final do jogo eu não gostei tanto assim. Né? Não vou entrar em detalhes pra não spoiler pra ninguém, mas eu não gostei tanto do final. Eu esperava mais do final em si. Mas ainda pelo todo e pela jornada é GOT, bicho. Melhor jogo de 2021 até agora. Tranquilamente um dos melhores shooters, um dos melhores FPS dos últimos anos. Aquele jogo é genial, cara. Super inovador na estrutura dele, nas sacadas de design. Aquele jogo que tinha tudo para dar errado e milagrosamente dá certo. Eu amei. O Electro falou que tem outros finais. Então, eu tô falando do final já me referindo a todos, porque eu fiz ou vi todos. Ele tem três finais, se eu não me engano. Eu fiz dois e o outro é, tipo, bem parecido com um dos que eu fiz, então não precisou. E eu não vou falar qual final que eu peguei aqui, porque eu peguei mais de um e também porque eu não quero spoilar, né? O Snow perguntou: melhor que Psychonauts 2? Esse eu não joguei ainda. O Caio comentou: Carpenter está em love com Arcane. Eu tô em love com Arcane desde 2013, que foi quando eu joguei Dishonored pela primeira vez. Primeiro contato com eles. Ah, meu Deus. Corre que o corno tá puto. Sim, Metal, tô devendo um Crash, mas eu trarei ele sim. Trarei na live de hoje. Preciso de assistência aqui.
Tá, essa parte tem que ser meio cauteloso. Porque, né? Tem o martelo a martelão ali. Ah, eu achei que o timing da granada ia dar. Durou mais do que eu esperava esse travamento de armadura. Ah, como assim? Que mentira! Que mentira que esse martelo alcançou aqui. Nossa, nada a ver, que ridículo. Que ridículo. O Felipe perguntou se Deathloop virou meu jogo favorito da Arcane. E o Shinkatsuki perguntou se é melhor do que Dishonored. Isso eu acho que ainda meio cedo para dizer, porque quando eu falo de Dishonored, do primeiro, tem toda uma carga de nostalgia junto, sabe? Eu amo demais aquele jogo. Eu sempre digo que, ainda que eu reconheça, por exemplo, que o Dishonored 2 é um jogo melhor do que ele, eu ainda gosto mais do 1. Acho que muito por conta da nostalgia. Mas assim, tentando analisar da forma mais objetiva possível, eu acho que o Deathloop é mais jogo do que o Dishonored 2 e talvez até do que o Dishonored 1 também. Só que o meu game favorito da Arcane ainda é Prey. Eu amei Deathloop, mas Prey, assim, nossa, tranquilamente um dos meus jogos favoritos da vida. E ele tem aquela fórmula, aquele DNA System Shock, que aí pega direto no coração, né? Meu jogo favorito da vida é BioShock, então o fato de ter essa mesma linhagem acaba pesando muito. Nico, Carpenedo é meu sobrenome mesmo. Exatamente, Gabriel. Todo dinheiro para Arcane é pouco. Eu sou contra a acumulação de capital, mas se for para enriquecer o Harvey Smith, tamo aí. Se for para enriquecer o Jinga Bakaba, acho que é esse o nome dele, que é o diretor do Deathloop, conte comigo. E aí, Ivan Zibou, beleza, mano? Não, tô jogando no heróico aqui. Eu zerei Reach no lendário em live no ano passado. E foi uma experiência, né? Deu um trampo, assim. Levamos muitas horas. Então eu pensei, não, pra essa live aqui, que é só pra revisitar, aquecer pro Infinite, o heróico tá de bom tamanho. Meu Deus, essa chuva de granada. O Vitor DKA perguntou se eu considero o BioShock como Immersive Sim. O primeiro e o segundo, sim. O Infinite, não. Ainda que eu ame o Infinite, não, ele não é um Immersive Sim. Ele tem alguns elementos, algumas semelhanças ali, mas não é um Immersive Sim puro, não. E aí, meu grande Helheine? O Pietro comentou a Arcane, aquela rara empresa que você compra os jogos já sabendo que vão vir incríveis. Com certeza, cara. Tanto até que eu vi o pessoal meio cético com relação ao Redfall, né? Ah, será que o jogo vai ser bom? Será que ele ainda vai manter o DNA da Arcane? Eu digo o seguinte, cara. Até hoje eles não me decepcionaram. Sabe aquela máxima da lei brasileira? Do é inocente até que se prove culpado? É nessa linha, tipo, eu confio na Arcane até o dia que eles me decepcionarem. E esse dia até agora não chegou. Todos os jogos deles que eu joguei, eu amei. Da Arcane eu joguei todos desde 2012. Falta ainda jogar alguns mais antigos aí. Tem que jogar o Arx Fatalis, tem que jogar o Dark Messiah. Mas de Dishonored pra cá é só mitada, bicho. E olha lá que o Metal resgatou o chapéu. Vai ter chapéu e boné hoje, então. Deixa eu pegar lá o chapéu rapidão. Já volto, rapaze. Vão ser alguns segundos. Poucos.
Olha que rápido. Mais rápido que um carregamento de jogo no Super SSD do PlayStation 5. E aí, Gen Pinguim, beleza, mano? Tá jogando Halo 5, falou que tá na metade. Se pegar mais umas 2 horinhas, você zera. Porque do jeito que esse jogo é curto. Vamos então. Pera aí que tá difícil de encaixar esse chapéu aqui. Vamos então, deixa eu mostrar direito a bagunça aqui pra vocês, ó. Eu tô de chapéu e boné hoje. Que é a voz do povo e a voz de Deus. Então, né, o Helheim comentou aqui dos caras dizendo que a Microsoft obrigou a Arkane a fazer um jogo multiplayer com Redfall, né? Sendo que eles estão fazendo isso, estão desenvolvendo esse jogo desde que concluíram o Prey. Prey foi lançado em 2017, né? Eles estão desde aquela época trabalhando nele. Meio nonsense esse papo. E aquela parada, né, cara? O fato dele ser um jogo multiplayer, né, co-op, 4 jogadores, não é nenhum indicativo que ele vai ser ruim, pelo amor de Deus. Vamos confiar, Harvey Smith, eu confio. Eu autorizo, Harvey Smith. Faça o seu Borderlands, faça o seu Destiny. Você tem carta branca comigo, cara. O cara é o fucking designer de Deus Ex, e os caras estão duvidando. Jamais duvidei. Boa tarde, Jon Snow. Veio os dois, foi pro saco. Boa tarde, árbitro Gust, beleza? Mas na moral, eu acho que a gente tem que vencer aquela ansiedade de querer tirar conclusões antes da hora. Redfall, tudo que a gente tem foi um trailer CGI, que é só para apresentar o mundo, o conceito, os personagens. E umas imagens vazadas que nem conta, porque, tipo, é playtest, tá longe de ser como o estúdio pretendia apresentar aquele jogo. Pode ser que tenha muita coisa daquelas imagens que já foi mudada, descartada. Eu nem levo muito em consideração. Então, assim, a gente não tem nada para tirar conclusões desse jogo. E é aquilo que eu sempre falo: se tem um estúdio que pode pegar um gênero manjado, uma proposta que todo mundo já fez, e subverter expectativas e fazer algo único é Arcane, cara. Porque o Deathloop mesmo é um jogo muito inovador, assim. Ele não é o primeiro jogo de loop temporal que a gente já viu aí. Mas a forma como ele trouxe isso, eu nunca tinha visto em outro jogo. Eu joguei Outer Wilds, eu joguei 12 Minutes, mas os loops temporais como ele faz é algo muito especial. Eu tenho que correr pra lá, né? Eu acho que sim. Olha só, o Shinkatsuki comentou que jogou Deus Ex por minha causa. De nada, meu amigo. Tamo junto. Deus Ex é bom demais. E aí, Rod, beleza? O Felipe perguntou aqui se eu sei se o Deathloop chega no Xbox depois de um ano ou a exclusividade vai ser maior. Não sabemos, cara. Eles não especificaram por quanto tempo essa exclusividade temporária. Então pode ser um ano, pode ser mais, pode ser menos. A gente ainda não sabe. O jeito é esperar. Ah, você só queria uma DMRzinha, é pedir demais. Ah, não tem uma D. Ah, tem sim, ó. Tem DMR, tem Rocket, tem tudo que o ser humano tem direito. Sai daí, cara. Sai da frente desse laser. Alvo abatido. Esse seria eu na guerra.
Metal perguntou se eu acho que Deathloop pode ser indicado a jogo do ano. Cara, se não for indicado, eu vou ficar revoltado. Porque ele é nível de GOTY, cara. Tipo, sabe aquele jogo que você termina até triste, sabendo que você não vai jogar algo no mesmo nível tão cedo? Ou algo tão único também, tão cedo? É isso. Ele é jogo de Game of the Year, sim. Já é o meu jogo do ano. Eu gostei muito também do Resident Evil Village, mas Deathloop pra mim superou. Mas ainda tem outros jogos de 2021 que eu quero jogar. Eu quero muito jogar o It Takes Two. Mas pena que tá muito caro. Mas, Helheim, Forza disputar Game of the Year é difícil, hein? Nossa. Mesmo lá no Forza Horizon 3, que o jogo tinha mais de 90 no Metacritic, ele não concorre a jogo do ano. Parece que, assim, jogo de corrida, não, impossível. Não dá para colocar no GOTY. Por quê? Não sei. Não coloca. Você nunca vai ver na categoria de jogo do ano. Ele sempre vence ali na categoria de jogo de corrida. Sempre, ou quase sempre. Mas jogo do ano, não. Nem concorre. Nem é indicado. Salve o Asp. Eu amo o visual dessa cidade aqui, de Nova Alexandria. É muito massa o esforço que eles tiveram em fazer uma cidade que realmente se parece diferente. Porque tem obras, jogos aí que às vezes você vê, tipo, ah, o jogo se passa no ano 2500 e alguma coisa. Mas você olha, nossa, essa cidade é igualzinha, só tem uns neon a mais. Aqui você vê que é diferente de verdade. Desculpa, moça. Aqui eu vou voltar para pegar umas armas lá atrás. Mas assim, é sempre importante também a gente não olhar só pro Game of the Year do TGA. Às vezes a galera se fecha muito nisso. Porque existem muitas outras premiações além do TGA. E até dentro do próprio TGA tem muitas categorias além da categoria de jogo do ano. É claro que, né, jogo do ano é o máximo, é o suprassumo. Mas tem muito mais. Então eu vou lembrar aqui, por exemplo, que em 2016 no TGA, Dishonored 2 levou como melhor jogo de ação e aventura em cima do favoritíssimo Uncharted 4. Que a galera que é fanboy da Naughty Dog até hoje não entende e não perdoa. Mas quem jogou Dishonored 2 sabe do quão incrível e único é aquele jogo, né? Então, Arkane fazendo história. A única coisa que me deixa triste é quão esnobado o Prey foi. Porque o Prey, como eu já disse, ainda é o meu jogo favorito da Arkane. E lá em 2017, ele. Nossa, que eu me lembre, pelo menos ele não ganhou nada. E merecia muito. Mas é complicado, cara. Tem muita. É bem que o Johnny comentou aqui. Que é tipo o Oscar, filme de humor ou até filme de terror. Você não vê concorrer em categorias principais. Parece que esnobam alguns gêneros. Com videogame acontece isso. O próprio gênero FPS é um sofrimento você ver ele aparecer, na categoria de jogo do ano. Mas também em 2017 eu dou um desconto, porque foi um ano muito cheio de jogo bom. A concorrência tava pesada. Em 2017 a gente teve o Zelda Bafinho Selvagem, Nier Automata, que apesar de eu não gostar tanto, eu reconheço que é bom e que tem muita gente que gosta. Teve o Resident Evil 7, que é maravilhoso. Teve o Super Mario Odyssey.
Horizon Zero Dawn, Persona 5. Tava pesado aquele ano. E é como eu também disse agora há pouco, né? Retomando. Não é só o TGA, tem várias outras premiações. Tem, como o Matheus Delta mencionou aqui, o BAFTA, que é da Academia de Artes Britânica, que é muito bom. É, tem também as premiações individuais de cada site, de cada jornal ou publicação. E não é menos Game of the Year, sabe? Ainda que o TGA tenha maior expressão, não acho que ele seja mais prêmio do que qualquer outro. Nossa. Aquele Brute ali obliterou os meus amiguinhos. Ah, vai apelar então. Armor Lock, vai levar um T-Bag porque merece. Quase morri por causa do T-Bag. Armor Lock é coisa de fracassados, cara. Campeões não usam drogas. Nossa, ai meu Deus, tô quase morrendo. Olha esse NPC aqui. Você tá bem, minha filha? Você precisa de ajuda? Você quer que eu pegue na tua mãozinha? Ó, tem mais um aqui, ó. O que os inimigos têm de inteligente em Halo, os aliados humanos têm de burrice. E aí, CHzinho? Helheine comentou, se não adiar muita coisa ano que vem, 2022 tem tudo pra ser igual 2017. Não, com certeza, 2022 tá prometendo demais e eu acho que não vai ter tanta coisa adiada, porque muita coisa de 2022 já foi adiado de 2020. De 2021, na verdade. Mas eu digo até, cara, a galera fala muito de 2017, pra mim o melhor ano recente em termos de lançamentos de jogos foi 2019. Acho que não tem igual, cara. 2019 teve Sekiro, teve Resident Evil 2 Remake, teve Outer Wilds, Death Stranding, Gear 5, Metro Exodus, Devil May Cry 5. 2019 foi um ano muito absurdo. Teve Control. Há 5 dias a cidade está sitiada. Pensei que estivesse nas nossas mãos, e então as covetas apareceram. Nossa frota está espalhada, retornando. Todos recebemos ordens para evacuar. Alguns de nós não gostam de deixar o trabalho pela metade. Transporte de evacuação Delta 15 para despacho de evacuação. Carregado e pronto para decolar. Delta 15, aqui é o despacho de evacuação. Entendido. Prossiga quando quiser. O espaço aéreo de Midtown é quente demais. Vou pegar uma rota alternativa. Delta 15 para despacho. O esquadrão Banshee na minha cola, sendo atingido. Positivo, Delta 15. Você consegue? Ei, controles atingidos. Vamos entrar. Eu vou tentar descer. Eu acho muito massa essa evacuação de Reach. Porque é muito aquele sentimento de quando parece que vai, sempre aparece algo pior, assim. Eles pensam que a situação tá sob controle e aí descobre que é pior do que imaginava. É desolador. Mas é muito bom. Ah, meu Deus, cadê os Banshee? Aqui, ó. Tem algo liberado para se fazer o primeiro a saber. Isso não é suficiente. Tenho
600 almas a bordo, subtenente. Não posso esperar mais. Negativa. Não posso lhe dar cobertura. Não decole. Droga! Nossa, e como a escala desse jogo é um negócio impressionante até hoje, né? É um jogo de 2010, cara. Ele já completou esses dias 11 anos. Mas ainda o tamanho dos mapas dele e as vistas é um negócio que muito jogo que veio depois não consegue fazer. Não faz nesse nível, assim. Até dentro da saga Halo, cara. A gente reclama tanto de Halo 4 e Halo 5, não porque eles são jogos ruins, mas é porque eles não são à altura disso aqui. É a definição de épico. Nossa, essa parte aqui é meio dificinha. Vamos ver, né? Porque a última vez que eu joguei essa parte foi no lendário, então fiquei meio traumatizado. O Asp perguntou por que o Master Chief não ajudou nessa batalha, só ficou lá na nave. Ele não poderia ser acordado antes? É que a Forward Anti-Dawn, ela não tava em Reach. Ela chegou em Reach quando o planeta já tava, nossa, nas últimas, assim. E foi só pra aquela missão de resgate, extração. Não é como se ele estivesse aqui faz tempo, sabe? E ele tinha aquele dever de proteger aquela carga. Esse era o trabalho dele. Com licença, amigo. Obrigado. Ah, tem uns Wraith aqui, eles que enchem o saco nessa parte. Vai, amigo, faz teu nome. O bom é que o Wraith, ele não atira na gente quando a gente tá bem perto, assim. Então fica bem fácil de derrubar. Vamos pro próximo já. Tá ali em cima, ó. Volta aqui. Ó lá. Que alvo fácil. Ele não atira. Ele só fica esperando a morte chegar. Porque ele sabe que se ele atirar, ele vai se matar. Ó, ele tenta me atropelar só. É o máximo que ele pode fazer. É o que eu faria. Aí, sucesso. Alienígena abatido. Isso, eu falei Forward Until Dawn. É Pillar of Autumn. Eu troquei os nomes. Obrigado pela correção, Nico. É a Pillar of Autumn que tava chegando em Reach. O Helheim comentou aqui, a The Coalition conseguiu bem desenvolver Gears. A 343 você acha que não conseguiu até agora? Acho, não conseguiu. A 343 é sempre aquele estúdio na iminência de fazer algo muito bom, que tem aquele potencial, que você acha, não, dessa vez vai. E sempre fica aquém das expectativas. É complicado porque as expectativas em cima de Halo sempre são muito altas, né? Então eu não queria estar na pele deles, eu confesso. Mas assim, pô, os caras têm recursos, têm experiência. Não tem desculpa. Mas eles nunca conseguiram chegar no nível esperado da franquia. Agora, sobre a Coalition também, há divergências, tá? Porque às vezes a galera que joga Gears mais casualmente acha que todo mundo ama a Coalition, mas se você pega a galera mais hardcore de Gears, tem amigos meus que odeiam a Coalition, odeiam o trabalho deles em Gears of War. Porque, principalmente pelo multiplayer, o que eles fizeram no multiplayer do Gears 5, bicho, foi zoado pra caramba. Eles descaracterizaram o multiplayer daquele jogo, tentando tornar ele mais acessível e casual. Tem muita coisa aí que foi vacilo enorme. E assim, eu mesmo, eu gosto muito das campanhas de Gears 4 e 5, especialmente da do 5, mas ainda não é no nível da trilogia. Talvez seja um pouco da minha nostalgia falando, talvez, porque acho que a do Gears 5, principalmente, é uma campanha excelente.
Mas o 4, acho que aí não tem muita discussão, que o 4 fica abaixo. O 4, ele só não é pior do que o Judgment, eu acho. E aí, Stornari? Metal perguntou aqui o que, que a The Coalition entendeu que a 343 não entendeu. Cara, eu acho que é no sentido de respeitar o legado e fazer algo que é fiel ao que veio antes. Mas também são contextos muito diferentes, tipo, Halo 4, ele surgiu numa época onde a galera já tava reclamando que Halo meio que era a mesma coisa. Ficavam se perguntando, tá, pra onde que Halo vai agora? Halo precisa mudar, Halo precisa se atualizar. Olha aí, COD dominando o mercado, o que que Halo vai fazer? E aí eles aproveitaram isso pra, não, vamos fazer então uma saga nova com estúdio novo e vamos mudar tudo. E Halo 4 trouxe tanta coisa nova e tanta coisa diferente que tem horas que ele já nem mais se parece tanto assim com Halo. E tem muita coisa que eu achei super válido eles terem tentado mudar, ainda que não tenha acertado, mas... erraram a mão. Em Gears, acho que a visão já foi outra. Gears 4, ele já é aquele jogo que talvez dê pra reclamar que ele é parecido demais com os anteriores. Gears 4, ele tá pra Gears of War mais ou menos como o Despertar da Força tá pra Star Wars. E quem disse isso nem sou eu, é o próprio Cliff Bleszinski, criador de Gears of War. É aquele jogo que ele se propõe quase que a ser um remake do primeiro. Em termos de plot, ele é bem diferente, mas... das coisas que ele faz em gameplay, tipo, ele é super pé no chão, assim. Ele é super contido. É aquele jogo que ele não vai nada ousado e nada muito além do que os anteriores já fizeram antes. E compreensível, porque eles viram os erros da 343 e de outros estúdios, né, que pegaram franquias já consagradas e acho que foram naquelas assim. Vamos jogar no seguro, né? Vamos fazer primeiro aquilo que é o básico. Vamos provar que a gente sabe fazer um bom Gears of War. E depois a gente tenta arriscar mais. Então, Gears 4 é aquele jogo que ele é muito, muito contido. Já o 5, eu adorei que ele foi muito mais ousado, muito mais ambicioso. Ele já tem um semi-mundo aberto, missões paralelas. Ele já brincou com umas coisas bem legais, assim. Aqueles comandos que você pode dar pro Jack, pro robô... Então acho que o que faltou pra 343 e que a Coalition sacou é primeiro fazer um jogo que consiga agradar o fã mais raiz, o fã mais hardcore. Isso acho que ficou faltando. Não, com certeza, Gustavo. Em gameplay, esses Gears da Coalition são excelentes, mas o que neles... Não dá, não é no mesmo nível, é a história. Os Gears da Coalition parece que tem aquela dificuldade em ter a alma de Gears. Você pega ali no primeiro Gears of War, tipo, cara, primeiro jogo. Nem teve todo um desenvolvimento ainda. Você já ama o Marcus, o Baird, o Cole, o Dom... E aí vem o 2 e o 3, só aprofundam aquilo, tipo, quando chega em Gears 3, cara, nossa, você olha pro Dom e você fala, eu darei a minha vida por esse homem, cara. Dom, conte comigo pra absolutamente tudo. O Marcus, então, pelo amor de Deus. E nessa saga nova da Coalition, a gente tá falando muito de Gears, né, eu tenho que trazer Gears pra cá um dia, zerar em live aí o Ultimate Edition. Mas em Gears, acho que o único personagem assim que me cativou mesmo, que tem uma profundidade legal, foi a Kate. Na verdade, assim, no do Gears 5, vamos ser justos, muitos personagens cresceram ali. Aqueles três principais cresceram todos bastante. Até o JD, que eu não tinha gostado muito dele no 4, no 5 ele teve um desenvolvimento massa. Melhorou muito, mas ainda, né? Comparar com a trilogia é sacanagem.
contigo. Você salvou muitas vidas hoje, Spartan. Que imagem linda. Vocês falando. Pode falar, Noble 2. Captamos seu rádio há mais ou menos uma hora, mas não dava para arriscar abrir os transmissores. O Covenant vedou bem toda a cidade. Não estamos recebendo nada do George. Ele não conseguiu. Entendido. Nossa. Qual é a situação na saída de Starport? O último transporte já saiu. Muito bem. Vamos trazer você para cá. Essa pegada melancólica do Rich, olha, nunca me canso. Pega essa trilha sonora, bicho. Perfeição. Nossa, essa fase é muito boa. Olha o estado que já tá, a Nova Alexandria. Isso aqui, rapaz, é arte. Seu relatório vai ter que esperar, Tenente. O Covenant está interferindo com todas as comunicações com o comando. Cat precisa de sua ajuda para uma contra-operação. É bom ter você de volta. Pena que vem sozinho. Faça com que ele se orgulhe. Pena que eu vim sozinho. Ai, essa aqui doeu em mim. Então vamos. Os Covenant colocaram bloqueadores de comunicação em arranha-céus pela cidade. Quando eu os encontrar, você os acerta com força. Deixa eu ver se eu lembro como pilotar isso aqui. Porque os botões no PC são bem estranhos. Mas vamos. Para comando, requisitando assistência imediata. Prossiga, 27. Estamos na torre Byron Telecom. Hunter, destrói o bloqueador. Entendido, 27. A ajuda está a caminho. Noble 6, estou enviando coordenadas para a torre Byron. Vai tirar os soldados do atoleiro. Ah, e não se apaixone pela minha voz. Quanto mais perto você chegar do bloqueador, pior ficará a sua recepção. Cat, desligo. Não se apaixone pela minha voz. Fica tranquila, moça. Por voz, não necessariamente. Só pelo sotaque. Um alienígena à vista. Aquele comentário super relevante, né? Tipo... Nossa, sério, cara? Em Reach. O Metal perguntou se eu gostei do Gear 5 ter dois finais possíveis. Eu adorei, cara. Eu achei ousado, achei inesperado. Teve gente que torceu o nariz e eu adorei. Boa tarde, Renan. Segazin perguntou se eu vou ver o easter egg da balada. Eu não lembro exatamente como é que faz pra chegar nele. Eu lembro só que é nessa fase. E Maruinhal, seja bem-vindo ou bem-vinda. Valeu por seguir. Fala, Lef, tudo bom? Muito bom.
Quem não gosta das fases de navinha em Halo já morreu por dentro já. Nossa! Meu Deus, fui deletado. Meu Deus, que vesguice. Ah, que mentira. Pegou na parede, eu morri ainda assim. Deixa eu destruir aquele inimigo chato pra caramba. Cara, se esses NPC ajudassem pelo menos, mas não, né? E o negócio que eu adoro nessa fase aqui é a coloração dela. Ela é toda meio cyberpunk. Cheia de neon colorido. Ficou massa demais. Ficou meio que a interpretação do cyberpunk por Halo. Que não é exatamente cyberpunk, né? Porque cyberpunk não é só aquele futurismo, mas é o... não é só o high-tech, é também o low-life. Aquela sujeira, podridão, os bagulho meio velho. Aqui é mais por conta de estar destruído da guerra, né? Mas isso aqui em condições normais seria luxo. E aí, Caio Derek? Alguém tem uma migalha de munição pro pai? Deixa eu ver se tem uma abertura lá por cima que eu nem lembro. Que aí é melhor, né? Não, não tem. Mas muito massa essas texturas, shaders, sei lá. Muito bonito. Está salvo, Caio. Pode ir lá em paz. Está salvo. Pega esta balada aqui, bicho. Sextou. Vamos ver se eu já consigo matar os Hunter aqui no começo. E aí não fica enchendo o saco. Olha isso, o safado não morre, cara. Vamos ter mais um. Sempre, né? Sempre em duplinhas. Falei, Hunter é um casal de namorados. Fofo demais. Pronto, já era. Gastei toda a minha munição, mas valeu a pena, eu acho. Ah, pera aí, como é que tem um vivo ali? Será que eu achei que eu matei e não matei? Nossa! Que dó do meu amiguinho aqui. Olé! Vem, amigo, venha. Corre que o corno tá puto. Ah, já era.
Agora sim, agora foi todo mundo. Olha que visual lindo dessa parte. Nico perguntou se eu gosto de carne mal passada com arroz, batata frita e uma coca gelada. Quem não gosta disso aí já morreu por dentro, cara. Obviamente eu gosto. Ah! Nossa, ainda bem que deu checkpoint. Eu sou muito burro também, né? Eu vou parar pra ler o chat no meio da escada. Muito burro. Deixa eu vir pra cá aqui. E bem lembrado, Asp, estamos quase conseguindo monetizar o canal secundário lá no YouTube. E, ó, tem mais um Hunter. Eu tinha esquecido nessa parte, não são dois. São quatro Hunters. É, ele sentiu essa. Tá, eu vou precisar de armas. Porque até consegui matar aquele Hunter só na AR, mas foi sofrido. Será que uma Needler não é melhor? Vamos tentar com a Needler. Ah, nem precisa. Olha o que eu achei aqui. Nossa, o bicho ele não desencana de mim, né? Cadê ele? Ataque os meus colegas. Venha. Ah! Ele veio. Ele veio. Tava brincando de sério com ele. Aí, agora ele tá distraído. Fácil demais. Cadê minha pistolinha? Tá aqui. Gleison falou que só mata na bazuca quem não se garante na mão. É de fato, não me garanto na mão. Então vou ficar te devendo essa. O outro eu até dei uma coronhadinha ali, mas só na mão. Aí é só no Halo Combat Evolved que os bichos eram burro. Aí era massa, dava pra matar o bicho em quatro coronhadas. Tudo zoado já, meu Falcon. Oscar 18 reportando. Destruindo bloqueadores, estamos esperando evacuação. É legal notar que eu joguei Halo 4 de novo esses dias. E tem uma fase lá que eu tinha esquecido, que é igualzinha essa daqui. Você vê que eles tentaram mesmo dar uma copiada. Que você vai voando de pilar em pilar e daí trocando tiro no meio do caminho. É bem igual, só que pior. Mas é boa aquela fase do Halo 4. E acho que é a penúltima. A área está segura. E é muito bom como essa fase consegue passar essa sensação de imensidão, né? Tipo, olha como é grande esse mapa que eu tô. E pra um jogo, um shooter linear, né? A gente não tá falando de um jogo de mundo aberto nem nada do tipo. É um shooter linear, mas que tem umas partes assim muito grandes no escopo, na escala. Isso é uma parada que a engine da Band sempre possibilitou, sempre eles fizeram muito bem. Tanto que Destiny tem essa natureza meio mundo aberto, muito graças a isso.
Destiny, pra quem não tá ligado, até hoje roda numa versão modificada da engine de Halo Reach. É, tipo, bastante modificada. É a que eles chamam de Tiger Engine. Mas ainda tem todo o núcleo do Reach lá. E sim, Gustavo, vou jogar o 4 em live mês que vem. Dá certinho, um Halo por mês até o Infinite. Em setembro a gente tá jogando o Reach. Aí outubro vai ser o 4, novembro o 5. E aí dezembro o Infinite. Shinkatsuki perguntou quando é que sai vídeo novo lá no canal no YouTube. Semana que vem vai sair um vídeo sobre um ano desde que eu recomecei. Que basicamente é um corte da live que eu fiz anteontem. E aí o próximo vídeo mesmo vai ser análise do Deathloop, que se tudo der certo sai até o final desse mês. O Johnny falou que nem precisa fazer live do 5, vamos fingir que não existe. Então, né, o bom é que o 5 é curtinho, duas lives ali de 2 horas já dá pra zerar. Mentira, eu vou botar ele no heróico, eu vou tentar dar uma enrolada pra render um pouco mais, porque... Eu não tô nem zoando, cara. Eu já zerei Halo 5 em menos de 4 horas. Jogando ele em co-op, no normal, é a coisa mais fácil do mundo. Vai muito, muito rápido. A primeira vez que eu zerei o Halo 5, inclusive, foi tudo num dia só. O jogo saiu, se eu não me engano, no dia 27 de outubro de 2015. Eu lembro que virou meia-noite e eu já tava lá no jogo. Já tava mergulhado na campanha, eu joguei tipo as 2 primeiras fases da campanha. Aí eu fui pro multiplayer, joguei umas 4, 5 partidas, voltei pra campanha. Fiquei até as 4, 5 da manhã jogando. Dormi. Acordei lá pelas 11, almocei, voltei pro Halo 5 e de tarde já tinha zerado. Se for pegar as minhas conquistas de zeramento, tá tudo no mesmo dia, no dia do lançamento. Quantum Break eu fiz algo parecido também, só que Quantum Break é um pouco maior. Então acho que foi só no dia seguinte que eu consegui zerar. Mas bons tempos que eu podia fazer isso. E agora fica a expectativa, né? Já vamos fazer uma corrente de oração adiantada pra Microsoft me mandar o Halo Infinite antecipadamente pra já ir adiantando uma análise pra Rapaze. Seria massa, hein? O Gustavo perguntou se eu assisti a série do Quantum Break enquanto jogava. Sim, eu vi sim. E é o jeito certo, se você for deixar pra ver depois, tem um monte de coisa que vai ficar confusa na história. Foi feito pra ver intercalando mesmo. O Johnny comentou, irá mandar, senão... Cabeças vão rolar. Eu gosto de posicionamento assim. Conto com vocês então pra encher o saco da Xbox Brasil pra eles me mandar o Halo Infinite. Que não que eu não pudesse jogar de outra forma, né? Tipo, vai sair no Game Pass e tal, mas mandando antecipado, bicho. Nossa, aí eu já vou adiantando a análise. Quem sabe eu consigo soltar uma análise do jogo no dia do lançamento, imagina? Dependendo do quão antecipado eles vão mandar, né? E também do quão longo o jogo é ou não. A musiquinha de elevador. Muito contrastante com essa paisagem aqui.
Sim, Electra, eu ouvi já do que você comentou aí do final, mas eu não vou zerar ele hoje. Não vai dar tempo. Mas eu vou fazer esse easter egg, sim. Olha só, mais um mapa de multiplayer reaproveitado na campanha, ou na verdade o contrário, mapa de campanha reaproveitado no multiplayer. Detesto esse mapa no multiplayer. É um caos, é uma bagunça. Eu nunca aprendi a jogar nele. Muitas e muitas partidas, e até hoje eu não sei os caminhos para onde ir e o que fazer. Calma, cara, não faça isso. Setembro amarelo, amigo. Não se mate, deixa que eu faço por você. Obrigado pela pistola. Este monstro merece perdão. Ó, tô me lembrando aqui, é verdade, esse mapa tem no Halo 2, cara. Que veio pra campanha do Reach e pro multiplayer do Reach. Tinha esquecido. Que eu também não gosto de jogar ele no Halo 2. O multiplayer de Halo 2 eu não cheguei a pegar na época, eu só joguei quando veio na Master Chief Collection em 2014. Olha esse chão aqui. Perfeitamente polido e encerado. E é reflexo por Cube Map, que é tão bonitinho, cara. Hoje em dia tá muito na moda fazer reflexo por Screen Space, que ele só replica o que tá no topo da tela na parte de baixo. Só que se não tá enxergando o topo da tela, também não mostra nada embaixo. E é uns reflexos que, se você olha de um ângulo específico, é lindo, mas em movimento fica muito feio. Reach fica lindo de qualquer forma, o reflexo dele, ainda que não seja muito preciso e realista. Olha lá, eu não sabendo pra onde tem que ir. Pra onde que eu vou, meu Deus? Eu nunca. É muito fácil de se perder aqui. Eu nunca sei pra onde eu tenho que ir, ó. Tô dando a volta já. Ah, ó. O jogo me ajudou. Obrigado, jogo. Você está perto do bloqueador. Destruam. Meu Deus. Ah, era só segurar um botão. Eu que sou burro. Era só segurar um botão. It's a trap! Vamos correr. É pra apertar o botão, seu selvagem. Me senti um Neandertal agora. Vambora, vambora, vambora. Sem tempo, irmão. Que agora é só voltar, né? Nossa, eu amo o visual dessa parte aqui. Meu Deus, o que que tá escrito ali? Sinoviet. É a Sinovac, a empresa da Coronavac. E só que soviética. Meu Deus, isso aqui é o terror absurdo, o terror máximo supremo do presidente. A China e a Rússia uniram forças aqui pra fazer a Ultimate Aliança Comunista. Meu Deus do céu. Que incrível. Que trilha sonora maravilhosa. Nossa, olha isso, cara. Olha esse horizonte aqui de Reach. Que coisa mais linda esse jogo. Nossa, olha isso.
Meu Deus. Vocês estão vendo em primeira mão. Em primeira mão o Covenant cristalizando um planeta. O Cegazinho comentou que a New Alexandria de Moraes. O Xandão. Vigiar e punir. Katsuki comentou que o jogo é muito mais bonito do que ele lembrava. É que também o Reach é aquele jogo que se beneficiou muito de hardwares modernos. A gente só foi ver o quão bonito ele era de verdade depois jogando no port da Master Chief Collection. Até porque eu estou jogando aonde? Na melhor plataforma, no PC. Né? Tô jogando Halo da melhor forma possível. E se você pensar, eu também queria jogar um Halo no PC. Né? O que eu faço? Né? Se você não sabe montar o PC, eu tenho uma dica, que é o PC Maker Express. É um parceiro meu que faz um serviço de consultoria muito massa, que te ajuda a escolher as peças, te ajuda a montar a máquina. Um serviço muito bacana para quem quer entrar nesse mundão do PC Gaming e não sabe como, tá a fim de economizar também. Segue a dica do pai, que é sucesso. E se você usar o cupom CARPE15, você ganha 15% de desconto em qualquer serviço contratado com ele e ainda ajuda o meu trabalho. Tem várias pessoas aqui que acompanham as lives que já montaram um PC com a ajuda do PC Maker. E todo mundo é só elogios. Todo mundo felizaço com seus computer gamer e com a experiência de ter montado com ele. Que para pensar, você não tá comprando um PC pré-montado de loja picareta ou da Casas Bahia. Você mesmo vai ter experiência de montar o PC, só que um processo todo guiado para não ter erro. Né? Super fácil e descomplicado. E é um conhecimento que fica pra vida. Você não só vai estar com um PC Gamer, mas você vai ter o conhecimento de como montar uma máquina. Sempre que você precisar, vou trocar uma placa de vídeo, qualquer coisa do tipo, você não vai precisar ficar gastando dinheiro mandando pra técnico. Só sucesso. Último bloqueador. Quase lá. Tudo limpo. Uma viagem tranquila, né? Pior que é irônico, né? Mas aqui. Aqui de cima tá tudo tão tranquilo, aparentemente. Você não escuta muito barulho, mas lá embaixo a cidade, tipo, já era. Total, Tonter, a dublagem do Reach é muito boa, cara. É a melhor dublagem da saga Halo. Acertaram em cheio aqui. Tanto que, não sei se eu já contei pra vocês uma grande frustração da minha vida. Que o meu Reach do Xbox 360 não veio dublado. Que eu lembro que quando eu fui comprar o jogo, eu queria a versão dublada, né? Tava doido pra ver como é que tava a dublagem. E aí eu comprei no Mercado Livre, que era mais barato, né? Nessa época não tinha Game Pass, jogo do Xbox no lançamento. Você tinha que ficar caçando uns vendedores meio duvidoso pra pegar um preço bacana do jogo. E eu lembro que eu vi lá no Mercado Livre, tava acho que R$120 o Reach. E era um bom preço. Pra época, né? Peguei ele não muito tempo depois do lançamento. E aí eu fiz questão de ver, tipo, tá, o jogo tá dublado? Aí no anúncio tava dizendo que tava dublado, sim. Aí eu ainda perguntei pro vendedor pra garantir. Essa é a versão dublada? Ele, é o dublado. Comprei e adivinha, não era o dublado. Não era, veio o áudio em inglês mesmo, legendas.
E ok, porque tipo, o áudio original também é maravilhoso e tinha legenda também. Então não teve muito problema, mas eu só fui conhecer a dublagem do Reach quando o jogo chegou na Master Chief Collection. Não, mentira, foi antes, foi antes. Eu acho que eu comprei a versão digital dele também, e aí pela versão digital eu consegui ver a dublagem, ouvir a dublagem, na verdade. Isso alguns anos depois já. Salve, Thiago VVV. Obrigado, mano. Você falou do meu boné. O meu boné é da Able Gamers. Dê uma olhada lá. Able Gamers Brasil. Sigam no Twitter. Massa demais. Mas eu não lembro exatamente quando é que foi a primeira vez que eu joguei o Reach dublado. Eu só sei que levou uns anos. Opa, tô subindo até demais. Nessa parte aqui eu vou passar no modo hard, que é sem matar os engenheiros. Porque engenheiro é bonzinho. Depois que você zera o Halo 3 ou DST, você não consegue enxergar mais pra eles da mesma forma. Tem aquele engenheiro, como é que é o nome dele? É o superintendente, né? O engenheiro do ODST. Que ele é muito fofo, cara. Eu nunca vi um bicho tão feio ser tão fofo. Mentira, meu cachorro Bob. Muito feio, mas muito fofo. Eu vi um meme até muito bom esses tempos atrás. Que era do... Tava escrito assim. Pai não quer o alien. Família adota o alien de qualquer forma. Pai e o alien. Daí tá tipo o Johnson e o superintendente juntos, sabe? Aquela cena que o... O superintendente acende o cigarro do Johnson. É igualzinho com o cachorro. Salve, Mr. Juninho. Fico surpreso de ver, me sinto velho, quando comentam aqui, Metal comentou, não foi Metal, não consigo ver mais as mensagens antigas do chat, mas de que foi o Reach, primeiro jogo dublado que eu joguei, cara, o primeiro jogo dublado que eu joguei, eu acho que foi o Star Wars Dark Forces 2, que já é bem antiguinho já. E a primeira dublagem que eu fiquei, meu Deus, isso aqui é muito bom. Tipo, não é aquele negócio só galhofa. Foi a do Age of Mythology. Eu acho essa dublagem boa até hoje. Monk Flip. Eu adoro que eles morrem fazendo cena. Pra trás, seus fedorentos. Olha o engenheiro aqui, tadinho. Vai embora, vai embora. Você é muito fofo. Dá uma dó de você. Tá sendo escravizado, tadinho. Nossa, o visual dessa parte é muito bom. Muito boa. Vou voltar a pegar aquela carabina lá. Que dele. Aqui.
E é doido pensar sobre dublagem de jogo, né? Porque molecada mais nova já cresceu com isso sendo normal. Tipo, hoje, quando um jogo grande não vem dublado, a galera estranha. Quando não vem nem com legenda em português, a galera, nossa, ficava revoltadíssima no Twitter. Mas antigamente a regra era o jogo ser totalmente em inglês, e aí de vez em quando aparecia algum em português, e muito, muito raramente tinha um que era dublado. Essa parte aqui com arma ruim é tristeza demais. Aí, estamos avançando devagarinho, mas foi. O Tonter lembrou aqui da Tribo Gamer. Nossa, cara, eu baixava muita tradução da Game Vício. Hoje acho que a maioria conhece eles pelo site de notícias, né? Mas para mim, quando eu era moleque, a pira da Game Vice era baixar a tradução. Não parem de atirar nele! Pelo amor, para de atirar! Ah, cara, ó, vocês estão vendo que não sou eu. Game Vice era o lugar para baixar a tradução de jogo. E bem lembrado, Nathan, sobre o Outlaws. Outlaws foi um dos primeiros jogos a sair com dublagem em português brasileiro, lá na década de 90 ainda. E é muito bom, cara, tanto o jogo quanto a dublagem. O Outlaws, ele tinha dublagem muito por conta de ser um game da LucasArts. Eles tinham essa atenção, esse carinho com o mercado brasileiro. Tanto que eu mencionei aqui o Dark Forces 2, né? Se eu não me engano, era ele que eu joguei, que eu lembro que tinha dublagem lá das antigas, que era da LucasArts. O que aconteceu com a LucasArts é um dos negócios mais absurdos. Toda vez que eu lembro, me dá vontade de morrer. Porque é impossível não odiar a Disney, cara. A LucasArts era um estúdio de videogame super talentoso, que lançou, nossa, altas pérolas. E aí a Disney chegou, ah, compramos Star Wars, né? Vamos fechar esse estúdio aí. É, daqui pra frente o jogo de Star Wars vai ser terceirizado, vamos botar na mão da EA. Meu Deus do céu, cara, é inacreditável que eles fecharam a LucasArts. O estúdio de Grim Fandango, cara, o estúdio de Full Throttle, de inúmeros jogos de Star Wars incríveis, Outlaws. Até hoje não superei. E Mr. Brownstone, seja bem-vindo. Obrigado por seguir. Eu odeio a Disney com todas as minhas forças. Continuo consumindo as coisas deles? Continuo, né? Enfim, a hipotermia. Mas eu odeio. Nossa, essa parte sem matar o engenheiro não vai ser fácil. Não, total. Nessa brincadeira aí, a EA e a Disney praticamente mataram os jogos Star Wars. Levou uns bons anos depois que essa parceria começou pra gente ver um jogo Star Wars bom, que foi o Jedi Fallen Order. Eu ainda gosto de muita coisa ali nos Battlefront, mas é muito mais na parte do gameplay, gráficos. Mas os jogos são muito medíocres, assim, comparado com o que a gente tinha antes. Quem gosta de Star Wars Battlefront, até falando dos clássicos, que são muito, muito bons, mas quem gosta desses jogos precisa jogar Jedi Outcast, a série Jedi Knight como um todo, né?
Dark Forces 2, Jedi Outcast, Jedi Academy, que são os melhores FPS de Star Wars. Muito, muito, muito bons. E, né, Disney matou. Na verdade, já tinha morrido antes, mas eu gosto de pôr a culpa na Disney. Agora é só ir embora, né? O último a sair, apague as luzes. Noble 2 para Noble Leader. Todos os bloqueadores desativados. Positivo, Noble 2. Novas ordens. Todo o pessoal deve ser evacuado do QG ONI. Confirme. Confirmando evacuação da... Cara, olha o prédio Noble da ONI aqui. Noble 2, relatório. Os Covenants estão atingindo o QG com toda a força. Devem ter localizado o meu sinal. Inicie a evacuação. Entendido. Noble 6, venha aqui e dê cobertura para os nossos Pelicans. Preciso de você aqui já. Cara, os prédios aqui são todos já muito altos, né? Mas o prédio da ONI ainda consegue se destacar. A ONI, pra quem não tá ligado, é o escritório de inteligência naval da UNSC, que é onde concentra-se todos os podres da humanidade. É onde eles sequestram criancinha pra transformar em Spartan. Boa tarde, Lilos. Não sei se muita gente tá ligada nessa aqui de Halo, é sempre bom trazer um pouquinho do lore, mas os Spartan 2, que é a geração do Master Chief, eram crianças sequestradas da casa dos pais. Não pediam, não era voluntariado, eles sequestravam as crianças. E aí eles faziam clones dessas crianças, e os clones, eles eram programados a ter uma doença degenerativa que em questão de alguns meses matava eles. E eles substituíam os filhos pelos clones. Então, de repente, tá tudo normal, você acorda e o teu filho tá estranho. Tipo, ele tá muito esquisito, assim. E aí, esse filho começa a ficar doente, e dali uns 2-3 meses teu filho morre. E aí você descobre que, na verdade, o teu filho de verdade foi raptado, foi colocado num treinamento militar pra virar Spartan. Provavelmente ele morreu, porque a maioria morria nas modificações genéticas. Se não me engano, só 20% passava pelos procedimentos com vida. E era isso, cara. Tinha todo esse lance do clone. Tem até, se eu não me engano, no Hunt the Truth ele descreve um desses clones que sobreviveu. Não tenho certeza agora, precisaria revisitar. Mas completamente desumano. Então eu gosto muito disso, que Halo não tem esse negócio do bem contra o mal. Ah, a humanidade contra os alienígenas do Covenant. Tem muito tons de cinza aí, tem muita podridão do lado da humanidade também. E tem muita coisa do lado do Covenant que você empatiza. Tipo a crença cega do árbitro. Você vê que ele não fez nada do que ele fez por maldade. Ele fez achando que tava fazendo certo. Estamos perdendo a área de fundo agora. Venha para casa. Essa parte é meio sofrida. Olha esse lugar. Costumava ser a joia da coroa. Não é mais. É, você conseguiu. É uma reunião de família comum. Fica com elas. Ele as deu pra você. Vou honrá-lo do meu jeito. George sempre disse que nunca deixaria Rich. O grandão era sentimental. Ele deu a vida pensando que tinha salvo o planeta. Todos deveríamos ter essa sorte.
Senhor, é verdade que as equipes Gallant, Red e Echo foram designadas para evacuação de civis? Esses comunicados são para o nível sênior. Foi o que eu ouvi. Mas por que colocar Spartans em deslocamentos defensivos? Preciso da conexão para o Setcon, Cat. Estou procurando, mas este console tem mais estilhaços que transceptores. Não respondeu minha pergunta. Quer saber se estamos perdendo? Sei que estamos. Quero saber se já perdemos. Nossa. Coronel Holland nos chamando. O que está fazendo no canal aberto? Vamos ouvir. No quadrante sudoeste da cidade, câmbio. Sierra 259. Estiver na escuta, estão autorizando o cancelamento dos protocolos de segurança de rádio para conexão com esse canal. Quanto tempo para uma conexão segura? Não posso mais garantir segurança. O Covenant vai poder nos rastrear? Eu poderia. Líder Nobu, esta é uma chamada prioridade 1. Se estiver na escuta, confirme imediatamente. Seja breve. Carter falando. Sim, senhor. Temos movimento. Vários veículos Covenant deixando a área. E estão com pressa. Quantas vezes já viu os Covenant se retirarem sem razão nenhuma? Clarão de radiação. Grande. 40 milhões de Rundgans. Acabo de perder o Roland. O que houve? A agitação atômica embaralhou o sinal. 90 milhões agora. Fonte. Aérea. Próxima. Quanto? Próxima! Primeira vez? Eu também. Não se preocupe, deixa comigo. Nossa melhor opção é um bunker de partículas radioativas na Galeria 2, a 96 metros nordeste. Recebemos ordens do Holland, senhor? Estamos sendo reposicionados para a base de Swarm. Swarm? Ela agora é do Scope. Por isso, preciso de nós para uma operação de destruição. Evite que os dados de escavação da Halsey caiam nas mãos do inimigo. E é que já não caíram. Pode ser, mas de acordo com o Holland, os Covenant ainda estão procurando alguma coisa. O que não nele para tomar uma operação de destruição prioridade 1? Vamos, vamos, entra! Vamos, lá! Vamos! Fecha as portas! Mais rápido! Essa é a morte mais sofrida de Rich. É pior, porque não foi heróica. Foi nada. É tipo, é a guerra como ela é. Que simplesmente aconteceu. De repente, aquela pessoa que você gosta já era. É horrível, cara. Nossa, completamente seco. Caramba, bicho. E aí, meu grande Matheus Koga, bom fim de semana aí também. Resgataram um hash, vou trazer o hash e o crash hoje. Fala, profeta. Nossa, que cena maravilhosa, cara. Terrível de doída, mas... Rich é lindo demais. Ótimo.
Nossa, lindo, lindo, lindo. Os Covenant comandam esse setor agora, mas eles estão defendendo um ataque maior, não uma pequena infiltração de grupo. Elimine todas as defesas terra-ar inimigas para que... Sabe quando você olha pro céu da tua cidade e você vê ele todo meio laranja e você sabe que é por causa da poluição, mas não deixa de ser bonito? É isso aqui, ó. Exatamente, Tonter. Você vai vendo a equipe Noble um a um caindo. E é de partir o coração, bicho. É horrível. Falcon derrubado. Cuidado com os corpos. E aqui, ó, a gente tá voltando lá pra onde o jogo começou. Só que já tá completamente diferente. Esta foi bonita, hein? Estava certo. É mesmo exagero. Peguei no ar ali. Vamos reenviar para uma simples operação de demolição. Bonnie acha que vale a pena. Significa alguma coisa. Significa que as coisas não são tão simples. Vocês vão ver, cara, que isso aqui não é uma simples operação de demolição. Vocês acham que estão indo no prédio da Oni só para demolir, né? E vocês não fazem ideia do que tem lá. E com licença, Bob. Presta aqui seu carro, depois eu devolvo. Rimbaldi, seja bem-vindo ou bem-vinda, obrigado por seguir, tamo junto. Ah, por que, que eu peguei o veículo? Eu tenho o melhor de todos aqui. Eu tenho o veículo que atropela qualquer coisa. Como é satisfatório isso, meu Deus. Galera que tá afiada nas referências. Tank vence tudo. Tank beats everything. Conquistinha clássica de Halo aí. Ele só empaca às vezes, né? Que você quer dirigir e você não consegue. Olha lá. Atolou. Atolou na lama. Vamos chamar uma galera pra empurrar o tanque aqui. Nossa, que lindo, velho. Olha isso. Tem uma coisa que é muito prazerosa também, que é destruir Banshee com o tanque. Especialmente no Big Team. Ah, será que não tem ângulo daqui? Talvez eu tenha que descer. Ah, ou não, ó. Tá fumaceando. Deu certo. Eu acho. Talvez eu só tenha que bater mais. Foi. Vamos pegar um ângulo bom pro segundo agora. Inclusive, rapazes, lembrei de um negócio aqui. Vocês já jogaram a campanha
do Destiny 2, a campanha base, aquela primeira que veio com o lançamento, e hoje você já não consegue mais acessar ela, porque removeram do jogo. Mas a campanha contra o Galus, esse é o nome dele, né? Que é aquele general Brute, só que é o Brute do Destiny. Porque aquela campanha faz muita homenagem ao Reach. Tem muita coisa lá que é referência ao Reach. E tem uma fase lá que também é lá pro final do jogo, que você também joga de tanque, também tem um visual todo alaranjado assim, que é 100% Reach. É complicado que não dá mais pra recomendar essa campanha, porque não tem como você jogar hoje. A safada da Bungie tirou ela do game e não tem nenhuma outra forma de acessar. Mas a campanha do Destiny 2 é muito boa. Todas as campanhas são, né? Mas aquela ali, especialmente. Porque lembra o Reach. Agora vamos voltar. O Gustavo perguntou por que removeram. Foi por conta que o jogo estava muito pesado. Porque Destiny 2 é aquele game que recebe atualização e expansão desde 2017, né? O jogo já estava passando de 130 GB. E aí eles tinham que tirar coisa para poder adicionar mais. E aí fizeram isso, removeram alguns mapas, alguns planetas, né? Removeram campanhas, que é uma pena. Eu queria que tivesse ao menos uma alternativa, sabe? Tipo, que o arquivo base do jogo fosse aquele arquivo menor, sem muita coisa, mas se você quisesse, você teria a opção de baixar ali um adicional só pra jogar aquela campanha de novo. E outras campanhas que também foram removidas. Eles até fizeram uma promessa lá do vault de conteúdo, né? Que eles iriam rotacionar os conteúdos antigos e trazer eles de volta. E eu achei bacana a proposta, mas... tem horas que eu sinto que poderia ter sido melhor executado. Ó, agora já era meu tanque, essa parte tem que ficar esperto. Eu gostei que eles trouxeram uns conteúdos de volta lá do Destiny 1. Quando trouxeram o Cosmódromo, bicho, eu pirei. Mas eu queria que tivesse essas opções, sabe? Ah, eu quero jogar essa campanha, você pode. Pra mim não entra muito na cabeça, assim, parece meio surreal você comprar um jogo. Tá bom que Destiny 2 virou free to play, né? Mas você compra ali uma campanha, que seja uma expansão, e de repente ela é removida do jogo, você não pode jogar mais. Você tem que torcer pra que eles tragam ela de volta um dia. É meio bizarro pra mim isso. Isso é um problema de jogo serviço 100% online, né? Que você fica totalmente à mercê dos caras. Aquela arma ali, ó, que tá carcando no... Nos passarinhos. É a pior. Olha lá, olha lá, olha lá. Decidi atacar a mim. Logo eu. Tô de boa aqui. Nossa, foi sem ver aquele, hein? Nossa, que dificuldade pra manobrar meu tanque aqui. É que faz muitos anos que eu tirei carteira de tanque. Nossa, que dificuldade que tá pra pilotar esse negócio. Toda hora eu travo numa pedrinha. Ó, num pedaço de nave. Ah,
Aí Seis, deu checkpoint. Temos Covenant por toda a base. Adeus. Foi um bom tanque. Não era pra cá que eu tinha que ver? Ah, sim. Tá aberto aqui só. O Asp perguntou: se a Microsoft comprasse a Band, você acha que Halo continuaria na mão da 343 ou voltaria pra Band? Eu acho que continuaria na mão da 343, porque a Band, ela tá focadaça em Destiny, na nova IP que eles estão desenvolvendo. E a 343 é um estúdio que ela foi criado com o único propósito de cuidar de Halo. Tá no nome dela a referência a Halo. Então, se não for pra cuidar de Halo, tipo, né, perdeu o propósito. Não é só, ah, coloca ela pra fazer outro jogo, tipo, a galera tá lá porque foi pra trabalhar com Halo, sabe? A galera se especializou nisso. E a Band tá muito bem independente, cuidando do Destiny dela, desenvolvendo o Matter. Eles já cortaram relações com a Microsoft. Eu tô exagerando, eles não cortaram relações, né? Mas cada um foi pra um canto justamente porque a Microsoft queria que eles ficassem fazendo Halo eternamente. E eles queriam partir pra outras aventuras. É, pois é, Johnny. No máximo, acho que fariam juntas também. Uma colaboração, acho que poderia rolar. Nem que fosse uma colaboração simbólica, sabe? Tipo, de colocar o nome da Band lá, mesmo que a Band não tivesse tão atuante no desenvolvimento. Só pra ganhar uma moral com os fãs da velha guarda. Porque eu sempre falo, a Band também já é outra empresa, cara. A grande maioria da galera que trabalhava na época de Halo já saiu. Faz muito tempo isso. Nossa, eu não acredito que faltou tão pouco pra eu matar aquele bicho. E toda hora, bicho, toda hora aparece rumor de que a Microsoft vai comprar a Band. Eu não aguento mais, é de que vai comprar qualquer estúdio. Ah, vai comprar a Ubisoft, vai comprar a Take-Two. Comprar a Rockstar, bicho. Chega, cara, eu nunca vi tanta tara que a galera tem em aquisição de empresa. A indústria do videogame é a única que os caras comemora uma empresa comprando a outra. Negócios totalmente corporativos. Ok, a gente se empolga de ver os estúdios que a gente gosta tendo ali um financiamento bacana, mas... já deu, né? Vamos ver jogo. Já tem muito estúdio massa aí, agora tá na hora deles lançarem os jogos que eles prometeram. O Johnny falou, rumor, Xbox vai comprar o Carpenedo. O Tonter perguntou, aceitaria ser comprado pela Microsoft? Ô, pagando bem, que mal tem. Tamo aí, Phil Spencer, se quiser comprar o meu humilde canalzinho, né, uns 100 mil a gente fecha. Tamo aí. $100 mil, tá, rapaz? $100 mil. Que isso? Aí eu falo mal pra caramba da 343, né? Mas adoraria trabalhar lá. Microsoft, me dá um emprego na 343, nem que seja pra passar o cafezinho do Staten. Tô bem de boa. Nem que seja pra... Eu sou sua sombra. Oh, tem um rato aqui. Ó, lá, o rato. O lendário rato de Halo. Voltou. Nossa, ele tá muito mais bonito do que o rato do Halo 3. Meu Deus do céu. Isso aqui é tecnologia. Olha esse rato. Desculpa, rato. Foi para fins... é, científicos, de poder olhar ele mais de perto. O que que eu fiz, meu Deus? Ah, consegui. Eu acabei de descobrir que o Ctrl F11 deixa o jogo no modo janela, que
que eu tava segurando o controle pra ficar agachado, F11 pra tirar um screenshot. Meu Deus. Desculpa, rapaz, por ter matado o rato. Eu precisei. Isso aí, ó, economizar bala. Pra que ir na bala, você pode ir no soco? Fala, Jam de Outsider. Comentou do Silverhand. Grande Johnny. Essa visão noturna do Rich é muito estileira. Pra onde vamos agora, chefe? Doc? Eu ouvi as coordenadas coordenadas. Enigmática. Você sabe tanto quanto eu, não vou parar. Coordenadas próximas, comandante. Estamos perto. Subindo a rampa e virando a direita. Novamente, mantenho minha postura aqui de não matar o engenheiro. A hipocrisia, né? Que eu vou lá e não mato o engenheiro, mas eu mato o rato, tadinho. Completamente indefeso. Ah, esse aqui vai sentir o gostinho da shotgun. Ó lá. Agora, rapaz, aproveitar que deu checkpoint, é um bom momento de cumprir promessas, né? Tem que ser um homem de palavra. Eu falei que ia trazer o Hash, que eu tava devendo da live de ontem, e o Crash, que trouxeram hoje. Então eu vou cumprir a promessa. Eu vou lá chamar eles e eu já volto, tá? Pra quem não tá ligado do que a gente tá falando, o Hash é meu alter ego cachista tóxico. E o Crash é o alter ego sonista tóxico, né? Eles foram solicitados, então devo trazê-los. É, preparem já que vocês querem conversar com eles. É, já volto, vou trazer o Crash primeiro, que foi chamado primeiro. Diz que eu fui mijar aqui, mas é mentira, tá? Não acredite nas mentiras dele. Queria dizer aqui que eu acho uma falta de respeito com a minha pessoa
me chamarem para conversar com o pessoal com essa música de fundo aí de Halo, cara. Joguinho de tiro genérico, cara. Só anda e atira. O bagulho é jogo inovador, que faz coisas nunca antes vistas. Tipo a série Uncharted, né? Que aquilo sim é videogame. Aquilo é... Nossa. É muito revolucionário, é muito incrível o que aqueles jogos fazem. Não esse negócio de Halo. Quem que liga pra essas historinhas sci-fi, lore? Quem liga que tem livro, quadrinho, filme desse negócio? Já começa errado que é jogo de tiro em primeira pessoa, né? Por que a Sony não faz mais jogo de tiro em primeira pessoa? É porque ela tentou ali com o Killzone e o Shadowfall é uma merda? Não, é porque o gênero é ruim, né? Bom mesmo é câmera no ombro. Que aí tem aquela conexão com o personagem, né? Dá pra fazer uns joguinhos pra chorar, Dead Issues. Aí funciona. Shinkatsuki perguntou o que eu acho da franquia Gears e da franquia Forza. Ah, Gears é jogo de tiro genérico. Né? Não interessa que a Uncharted copiou na cara dura o sistema de cobertura do Gears. Eu vou falar que a Uncharted é bom e Gears é ruim, né? E Forza é joguinho de corrida, né, bicho? Qual que é a graça? Não tem história. Pra mim, jogo tem que ter história. Né? Tanto até que eu peço sempre pra Sony, tomara que atenda o meu pedido, fazer um Gran Turismo com história, né? Fazer um Gran Turismo ali sobre um carro, numa jornada com um carrinho, filho dele, né? Eles têm que passar por muitas dificuldades, momentos pra chorar, porque a pira é essa, a história de pai e filho, e eu não vejo por que não fazer isso com carros. Hoje Diego perguntou, tá jogando o que de indie? Não jogamos indie. Nós só jogamos aqui jogo AAA com gráfico fotorrealista. O Asp perguntou o que eu acho de Uncharted perder o TGA pra Overwatch. É um absurdo. Até hoje não, ninguém explica isso. A gente, na verdade, explica assim. A gente sabe que o TGA foi comprado, né? Não interessa que lá em 2018 God of War venceu o jogo do ano. Não interessa que todo ano os jogos da Sony são indicados. É comprado. Comprado. Nitidamente comprado. Thiago perguntou aqui, Forza Horizon 5 ou Gran Turismo 7? Obviamente Gran Turismo 7, né, cara? Forza muito paia. O Gran Turismo que é bom, porque você tem que ter um intelecto superior pra jogar aquilo. Só pra você se achar nos menus daquele jogo, pra você saber onde que você começa uma corrida, já é um desafio, já exige muito mais do jogador. Então eu acho incrível isso. Só a habilidade que você precisa pra mexer naquele cursor de mouse desgraçado, né, já é um outro nível de jogo de corrida. O Shinkatsuki perguntou aqui, Devil May Cry copiou God of War ou foi o contrário? Todo mundo copiou God of War. God of War inventou o hack and slash, cara, inventou a mitologia. Veio antes, aí, editando tendências. E o Electro perguntou o que é aquele cara verde com o visor amarelo atrás de mim. Ah, essas porcaria aí do Carpeneiro, né? Tanto que eu tô usando esse boné aqui porque ele me forçou. Ele falou, não, você vai pôr essa merda aí, senão você não vai falar com ninguém. Não, tá bom, botei o bonézinho aqui. É só por isso. Então, agora me disseram aí que tem um outro cara que quer conversar com vocês aí, que foi solicitado. Eu não gosto muito desse cara, a gente vive... tretando na internet. Eu vou lá, faço um vídeo de 40 minutos falando mal dele, ele faz outro em resposta a mim, né? Mas claro que se a gente se visse pessoalmente, a gente ia, né, dar um cumprimento educado, né? Porque o Flame War é assim, é machão só na internet. Eu vou sair pra ele poder entrar, beleza? Porque a gente junto não se dá muito. Então, um forte abraço aí para os sonistas, para os caixistas, apenas um beleza. Né, e a galera do PC é terreno neutro. Né? Fiquem aí, esperem aí a gente lançar alguma porcaria pra vocês. Ó. Recebe o Uncharted aí. Fica na expectativa pro Bloodborne. Um forte abraço.
Fala aí, seus caçador de pontinho. Boa tarde, aqui é o Hash do canal Planeta Xbox, o maior cachista e o mais tóxico desse Brasil, que o que eu tenho de gamerscore eu tenho de ódio a minorias. Beleza, rapaz? Eu sou o alter ego cachista do Carpenedo, pra quem não tá ligado. Porque o Carpenedo é PCzista, nem conta. Né? Nem leve em consideração no Flame War. Boa tarde pra vocês. Quem quiser trocar uma ideia, tamo aí. O Electro perguntou se é verdade que eu quase morri de overdose de Monster. Ah, vivendo perigosamente, né, cara? Porque a gente tem essa necessidade de fazer propaganda de graça pras marcas. E só o Xbox, Game Pass é muito pouco. Então eu tenho que fazer propaganda de graça pro Monster também. É, porque é verde, né? Então tem que pagar pau. Tonter perguntou o que eu acharia se a Microsoft comprasse o canal do Carp. Eu acharia um desperdício de dinheiro, cara. Mas se molhasse a mão dele ali pra falar só bem do Xbox, pra parar de jogar no PC, eu acho que seria um investimento válido, né? Dependendo da grana. Inclusive, eu tava falando de defender marcas. Eu tenho que agora falar aqui pra vocês que eu comprei 37 Pringles do Halo Infinite. Né, agora, fanboy número 1 da Pringles. Porque a gente tem que defender as marcas, não adianta. Tadinha da minha mãe, não aguenta mais o cheiro de Pringles aqui em casa, não aguenta mais bancar essas batatas caras, mas eu tenho que ser mais fã do que os outros. Como assim o cara comprou 4 latinhas? Eu tenho que comprar 8, entende? É assim que vai. Gustavo Jesus perguntou se eu torço pro Palmeiras. Na verdade, eu torço pro maior verdão do Brasil, que é o Coritiba. Isso aí eu tenho em comum com o Carpenedo. Rodrigo Live perguntou o que eu acho do Sunset Overdrive. Jogaço, muito bom. Tá bom que eu não comprei e não joguei lá no lançamento, né? Eu só ligo pra jogo multiplayer, co-op. Não joguei. Mas eu hypei, porque é exclusivo, né? Se é exclusivo, a gente tem que hypar. Não importa se a gente não joga. Não importa se o jogo flopa ao ponto de não ter sequência, do estúdio não querer mais fazer jogo com a Microsoft. Né? A gente hypou também o jogo da Remedy, Quantum Break. O importante é o hype, não é jogar não. A gente só joga se vem no Game Pass. E olha lá. E se der gamerscore fácil? O Vumba falou, se ligar um controle de Xbox no PC, você joga no PC? Não, né, cara? Porque eu gosto da sensação, aquela experiência de console, que ela é limitada. Eu gosto de pegar um jogo antigo, né, um jogo de Xbox 360 ali, e ter aquela experiência pura de como era lá no Xbox 360, a 720p 30 fps, né, porque não tá no programa de retrocompatibilidade e tudo mais, né, que absurdo no PC você jogar um Dead Space 2 na máxima qualidade possível a 500 fps, né, eu gosto da limitação do console. Shinkatsuki comentou aqui, o que você acha de Alan Wake no PlayStation, Hash? Olha, eu achei um absurdo, né? Achei um absurdo, porque eu adorava esse jogo. Agora eu já não acho mais tanta coisa, não. Não é grandes coisas, não. Gostava quando ele era exclusivo. Tá bom que também não comprei, não joguei. Tanto que flopou, né? A Microsoft não quis fazer um Alan Wake 2. Preferiu apostar em projetos muito mais interessantes, tipo Crackdown 3, né? Eu acho louvável da Microsoft negar pra Remedy o desenvolvimento de Alan Wake 2, mas financiar um Crackdown 3, afinal, é o jogo que todo mundo pediu, né? Jogo que todo mundo queria jogar. Então, agora eu não gosto mais de Alan Wake, não. Minha amizade com o Sam Lake acabou no momento que virou multiplataforma. Eu acho que ele só seria bom se tivesse ali um co-op 4 jogadores, 1000G fácil. Aí é massa. Mas agora, gurizado, o Carpenedo ali já tá me enchendo o saco, né? Já tá infernizando, ele quer que eu saia, então eu vou me despedir de vocês pra ele poder aparecer aqui de volta, beleza? Então, um grande abraço aí pra todo mundo. Assinem Game Pass, joguem Xbox. Bebam Monster, comprem batata Pringles do Halo. Vamos lá fazer uma força aí pra defender as marcas que tanto precisam de nós. As marcas multibilionárias precisam dessa defesa que a gente faz na internet. É extremamente importante, fundamental. Falou!
Nossa, bicho, que loucura. Que loucura. Quantidade de gente povoando esse quarto aqui. Inacreditável. Então, agora sim, rapaz, até estendemos uns minutinhos, né? Mas a gurizada que me acompanha merece. Porque pra aguentar esses personagens paia pra caramba, cringe demais, né? Vocês merecem. Então, rapazes, gurizada, muito obrigado pela presença e companhia de vocês na live de hoje. Espero que tenham gostado, se divertido. Lembrando que a gente tem live aqui sempre de segunda a sexta, às 16 horas. Então, semana que vem estamos de volta. Semana que vem a gente zera o Halo Reach. A gente começa um jogo novo que vai ser um jogo muito massa aí, né? Boatos que eu já até comentei qual vai ser. Vamos ver quem sabe, os de verdade eu sei que são. E bom fim de semana aí, bom descanso. É, tamo junto, rapaz. E semana que vem tem a flight do Halo Infinite. Dessa vez eu vou ser convidado, se Deus quiser. Na quinta-feira, se não me engano. Então é isso, gurizada. Um forte abraço aí e até mais. Fui! Amor, o boné da Able Gamers fica durante o sexo.